Iwata, tudo bem com você? Quero falar pra você do Redmi Note 8 Pro. Galera, esse aqui não vai ser vídeo técnico não, mas pra mim, esse é um dos melhores smartphones aí da Xiaomi com câmera quad dupla. Velho, qualidade de filmagem, fotografia absurda, assim, o modelo é muito bom. Esse vídeo não vai ser técnico, vai ser só minha opinião, pô, vale a pena adquirir esse smartphone ou não? Na minha opinião, vale muito. Ele tem um preço muito acessível pela qualidade brutal. Não é fácil de você encontrar smartphone com a qualidade de fotografia, processador e armazenamento que esse tem em concorrentes com o preço que ele está sendo oferecido. Então, além de ele ser muito bonito, né? A Xiaomi tem entrado no Brasil e tem destruído, assim. Os caras estão com uma linha muito, muito boa mesmo, de alta qualidade e preço muito, assim, sincero mesmo. São preços muito legais, cara. Vale super a pena você conferir. E sempre que eu trago um item aqui no canal para falar para vocês, eu também faço uma pesquisa de preço. Eu tento achar o melhor preço do Brasil e aí eu deixo um link de referência para você aqui na descrição para você poder acessar e ir lá e conferir. Então, acessa, vê todas as a ficha técnica dele, ver todas as informações, e se você tiver alguma dúvida sobre alguma tecnologia específica dele, aí você volta aqui no canal e deixa nos comentários, porque eu não vou ficar passando um review técnico, tem 1 milhão de review técnico aqui no YouTube, se vocês quiserem eu posso fazer depois, mas vai estar tudo aí no link na descrição, acessa, lê informação para informação, mas o que eu tenho para dizer para você é que, velho, ele é muito bom, assim, ele é muito top, o preço é extremamente excelente, assim. A Xiaomi tem preço excelente praticamente em todos os smartphones, né? Óbvio que aqueles mais top de linha, eles vão custar muito mais. Mas desses modelos, assim, cara, são bem, bem legais. E foi como eu falei, quando você coloca lado a lado com alguns concorrentes, você vê que a tecnologia embarcada que esse modelo tem, na concorrência seria muito mais caro, né? Então, velho, essa é a minha opinião. O vídeo é rapidinho, é técnico, assim. Técnico em relação a um comentário que eu tenho pra falar pra vocês. Mas ele é muito bom mesmo. E eu queria que você que já possui esse smartphone, ou se você adquiriu o seu, deixa aqui no comentário depois que ele chegar pra você, depois que você estiver usando e tal, os jogos que você tá jogando, se você tá gostando da câmera, se você tá tendo espaço nele, se ele tá fluindo bem. Cara, comenta sobre tudo, a sua opinião é aberta. Ele tem excelentes comentários, comentários super positivos, assim, e não é à toa que ele vem fazendo tanto sucesso, né? Por isso que eu quis trazer um vídeo pra poder compartilhar isso com vocês, tá bom? Acesse o link aí na descrição, confere, se garantir o seu, volta, compartilha a tua opinião, fala com a gente aqui, deixando nos comentários, até para você poder ajudar mais pessoas que estão chegando aqui no canal. Bom, gostaria de pedir o seu like nesse vídeo, se inscreve clicando no botão vermelho, ativa o sininho para receber notificação sempre que sair vídeo novo, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, manda no grupo do WhatsApp, da sua família, do seu trabalho, dos seus amigos, quem sabe aí você não ganha esse smartphone de alguém que gosta muito de você. Várias pessoas já me relataram muito sucesso ao compartilharem os vídeos do canal. E sempre que você compartilha, você também ajuda o canal a crescer, tá bom? O link tá aí na descrição, acessa, vê todos os detalhes. Se garantir o seu, volta aqui depois e comenta com a gente como ele tá sendo pra você. Valeu, galera. Tchau, tchau.